tem 8 quilômetros entre o ponto de descarte e o início do Parque das Cagarras, toda a influência das correntes vai levar todo esse substrato para lá. Esse sedimento, que é carreado de lá do Cais do Porto, um lugar super poluído de, sei lá, 500 anos de colonização do Brasil, mais do que isso, tudo aquilo ali tem uma grande quantidade de produtos químicos, todo esse material tóxico, orgânico, com excesso de poluentes que não pertence ao lugar, vão carrear em direção ao parque. Sendo que nessa região onde se encontravam garopas, polvos, cavaquinhas, tudo isso daí, todos esses animais que serviam de alimento para os outros animais maiores, todos esses daí estão indo embora, cara. E eles vão embora dali, consequentemente os maiores vão embora e a tendência de desertificação é muito grande. Eu fiz um mergulho ali só para constatar aquilo que eu já sabia. É um deserto, o fundo está todo modificado, você encontra montanhas onde tinha areia, você não sabe nem o que tinha antes, porque a quantidade de sedimentação é tão extensa e tão alta que está completamente modificado o fundo. Creio eu que dificulta e até inviabiliza a desova de pescados, porque a quantidade de sedimentação e de lixo é muito grande. Ali era um lugar de cascalho grosso, pequenas pedras, areia grossa, e ali era muito característico da garopa, ali tinha muita cavaquinha, tinha outros peixinhos, tipo pargo, tipo michole. Quando você joga uma lama daquela, ele soterra um lugar onde tem uma toca de uma garopa, e essa garopa simplesmente perde o habitat dela. Ela vai ter que procurar um outro lugar para viver. E nós sabemos que a poluição, com esse tipo de poluição, onde você tira o ambiente do animal, isso daí realmente complica. Hoje, com esse despejo, hoje a gente encontra siris característicos de dentro da Bahia. No caso do siri azulão, coisas que não tinham ali fora. Hoje já tem isso, muita cocoroca, pargo, que era um peixe que tinha abundância naquela região, não tem mais. Então realmente tá mudando.